Tá ligado na tela da Band? Vamos juntos encerrar mais uma semana de jogo aberto com muitas informações. Afinal de contas, o mundo da bola, a bola pode até não estar rolando, mas o universo do futebol, esse segue muito agitado, viu? E olha, Dorival Júnior, enfim, assumiu e assinou o contrato com a CBF até dezembro de 26. Logo na apresentação, na sede da entidade, o novo treinador do Brasil falou sobre a saída do São Paulo, a relação com o Neymar e afirmou que deseja devolver a seleção para o povo brasileiro. Boa sorte, Dorival. Lá no Rio de Janeiro, a torcida do Flamengo está ansiosa para ouvir as primeiras palavras do Meia de la Cruz. Junto com o uruguaio, Bruno Henrique vai explicar por que escolheu renovar o seu contrato com o rubro-negro. E no Fluminense, Renato Augusto vestiu a camisa tricolor, falou que precisa conquistar títulos para então entrar na história do clube e destacou toda a sua admiração pelo trabalho do técnico Fernando Diniz. Baita reforço para o Fluminense. Na Copinha, 16 jogos abrem hoje a segunda fase da competição. Destaque para os jogos de Corinthians, São Paulo, Inter, Fluminense, Grêmio e Botafogo. No Sul, o atacante Alário foi recebido com uma linda festa da torcida do Inter. Na Baixada Santista, Pedrinho foi anunciado como 13º reforço para a temporada do Peixe. Já no Palmeiras, o primeiro jogo treino da temporada teve goleada e reforço da garotada no sub-20. No Corinthians, o ex-presidente Duílio Monteiro Alves registrou um boletim de ocorrência na polícia após a denúncia de espionagem. E o São Paulo confirmou Thiago Carpini como novo treinador até o final do ano. É, no treinamento que a galera se escala, hein? Todo mundo fazendo os ajustes finais, porque a bola vai rolar nos estaduais bem em breve. E nós vamos falar muito sobre Carpini no comando do São Paulo, Dorival na seleção, o Flamengo com Bruno Henrique, o Internacional tá se reforçando muito bem, de olho lá no Sul e de olho no nosso YouTube. O Reinaldo Augusto se apresentou no Fluminense e é isso que a gente acompanha agora. Chega mais, que hoje é sexta-feira, mas temos muitas informações ainda aqui no Jogo Aberto. Olha, ainda hoje, ao vivo, William Bigode sendo apresentado no Santos, nós vamos acompanhar. Assim como notícias do Palmeiras, Corinthians, Flamengo, tem assunto para mais de metro na nossa sexta-feira, que está apenas começando. Agora, muda a trilha sonora. E essa trilha a gente já sabe que tem bola na rede e é lá na Europa. Teve goleada na Itália, já na Espanha, o Barcelona garantiu vaga na final da Supercopa e vai encarar a Real Madrid na decisão.